pessoal, meu nome é Maria Angélica e hoje no Vamos Ler tem 5 fatos que comprovam que eu sou mais velha do que você. Eu só queria, antes de mostrar os fatos pra vocês, de que eu vou colocar aqui alguns exemplos de coisas que diferem um pouco a nossa idade. Eu espero que as pessoas citadas aqui não fiquem chateadas que eu coloquei os comentários delas aqui, mas era só pra mostrar, é só um exemplo das diferenças entre as nossas idades, ok? Fato número 1. Eu rio ha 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 ha. H, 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 H. Ou até as variações re, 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 re e ri, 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 se eu tô querendo ser engraçadinha. A maior parte de vocês ri kkkkk ou ha cha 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 cha. E várias, sei lá, letras diferentes aqui que eu não entendo isso. Fato número 2, eu não sei como funcionam as mídias sociais. Eu uso hashtag demais e eu também não sei pra que funciona o reply, retweet, cold tweet e favorite no Twitter. Eu não sei, eu faço tudo errado. Prova número 1, um post no Instagram, 7 hashtags. Prova número 2, eu fiz um reply, um retweet e um favorite de um tweet que a leitora manauara fez pra mim. Fato número 3, quando outros booktubers ou até só espectadores aqui do canal comentam aqui embaixo ou falam sobre vestibular e Enem, eu tenho vontade de dar um tiro na minha cabeça. Porque quando eu fiz vestibular e quando eu fiz o Enem, pelo menos 45% ou 60% de vocês ainda não tinha nascido ou tinha menos de 5 anos de idade. Curiosidade, a minha turma foi a primeira a ser aplicada ao Enem. Em 99. Fato número 4. Eu não entendo algumas expressões que vocês colocam nos comentários aqui e eu finjo que eu entendo, gente. Eu finjo. Eu juro por Deus que eu tento. Tem algumas abreviações que eu não sei o que significam, mas eu nunca vou dizer pra vocês que eu não sei, porque afinal eu tenho que... Eu sou uma pessoa, entendeu? Moderna. Eu sou uma pessoa que entende a juventude, então eu não posso admitir pra vocês que eu não entendo, apesar de que eu estou agora, nesse vídeo agora, admitindo que eu não entendo. Ai, meu Deus do céu, ai, minha cabeça deu um nó agora. Por exemplo, o que significa essa abreviação aqui? O que significa? Eu não sei. Eu não sei. E fato número 5, quando eu nasci, não existia internet. A gente ainda assistia filme em VHS, ouvia música em LP. Enfim, gente, quando eu encostei pela primeira vez num computador com internet, eu tinha a idade de vocês, provavelmente. Por volta de 14 ou 15 anos de idade. Então... Então, pessoal, esse era um vídeo pra ser um pouquinho mais engraçado, pra mostrar um pouco as diferenças geracionais que a gente tem aqui no YouTube. Apesar de eu ter os mesmos interesses que vocês, eu acho muito legal essas diferenças de gerações que nós temos. E eu adoro ter um canal aqui pra conversar com vocês sobre os nossos interesses, e eu amo que o BookTube não tem barreira de idade. Espero que vocês tenham gostado do meu videozinho palhaçada. Se vocês gostaram, deem like aqui embaixo, se inscrevam no canal e nos vemos no meu próximo vídeo. Um grande beijo, pessoal!